gente, meu nome é Márcio, sou repórter por um dia do Areal Folia. Vamos procurar algum folião aqui para poder saber o que, que eles acham hoje aqui do Carnaval Areal Folia. Meu amigo, o que, que você tá achando hoje do Areal Folia? Tá o máximo aí, tá muito legal. É a primeira vez que você brinca? É a primeira vez. É a primeira vez, o que, que você tá achando mesmo? Legal, tá legal. Ah, beleza então. Muito obrigado, tá? Oh, tá show, tá 10, meu amigo. É a primeira vez que você brinca? Não, brinco todo ano. Todo ano? Tá gostoso. É representante do Areal Folia. Exato. Vamos lá. Uhul! Tá achando aqui do Areal Folia hoje? Tá legal, tá. Aqui do bloco Areal Folia. Maravilhoso, como sempre, imbatível, não tem pra ninguém, vale a pena. O que você tá achando hoje do Areal Folia, o bloco Areal Folia, o que você tá achando hoje? Para o começo da festa tá muito bom, animado, o pessoal, a população tá muito agradável, sem violência, que é o principal, tem muita alegria. Estamos aqui com a Letícia, eu quero saber o que você tá achando do Areal Folia hoje, Letícia. Top! Hã? Top, é a primeira vez que, é a primeira vez que você pula? Não. Estamos aqui com a Johanna. Johanna, o que você tá achando do carnaval de hoje? Close. Close. Estamos aqui com o presidente da FUCultural, o Campos. O Campos, presidente, o que você está achando hoje do carnaval de abertura Areal Folia? Amigo, eu estou aqui para prestigiar o meu amigo, que é o dono do Areal Folia, uma pessoa nossa, que é o Gato, eu gosto muito dele. E eu acho que o carnaval está começando com o pé direito. As pessoas chegaram e o porto-velhense gosta de folia, gosta de alegria, gosta de se divertir em paz. E aqui a gente curta sem violência, né? Com certeza. Vamos brincar o carnaval até o dia 17, só na folia e na alegria. Estamos aqui com o Andy. Andy, o que você tá achando hoje do Areal Folia? Aqui no Areal, você curtindo. Muita mulher bonita, o que você tá achando? Cara, com certeza, cada dia, um dia melhor. Cada dia mesmo. Cada ano o negócio vem evoluindo. Cada ano as mulheres ficam mais gatas, mais gostosas. E a piseiro, fazer o quê, né? E a gente vem só atrás do tio curtindo as gatas. Mas nada de comentário quadrado, senão elas fogem. Não, não, foge não, pô, porque tá ligado, né? É doce palito. Estamos aqui no Areal Folia, estamos aqui com mais um folião. Esse aqui é o Ni. Ni, o que você tá achando do Areal Folia hoje? Hoje tá de boa, mulher aqui, bonita aqui não falta. É? Tá bacana. Hoje promete. Promete. Cê quer fazer amor, tá louquinha pra me amar. Se prepara que essa noite vou fazer você pirar. Quero chamar Rafa e Pipo Marques. Venham, venham. Pra ver no seu olhar, tá carente de amor. Oh, oh. Não consegue disfarçar, vem sentir o seu calor. Quer se encontrar comigo pra gente namorar? Que horas eu te ligo? Joga pra cima, vem, vem, vem! Cê quer fazer amor, tá louquinha pra me amar. Se prepara que essa noite vou fazer você virar. Fazer amor, tá louquinha pra me amar. Se prepara que essa noite vou fazer você pirar. E essa galera linda. Dá pra ver no teu olhar, tá carente de amor. Consegue disfarçar, tô sentindo teu calor. Quer se encontrar comigo pra gente namorar? Que horas eu te ligo, meu bem? Vem, vem, vem! Cê quer fazer amor, tá louquinha pra me amar. Se prepara que essa noite vou fazer você pirar.
Folia com a novinha da Zona Leste. O que você tá achando aqui do Areal Folia hoje, gata? Tudo de bom, ainda mais com você, meu amor. Muito top, muito bacana demais, como curtir. Muita mulher bonita hoje? Ah, isso, mulher. Olha, muita mulher, pô. Hoje promete, então. Vou arrastar duas lá pra casa. Arrastar duas, só isso, só tá bom. Estamos aqui com o DJ Williams. DJ Williams, eu quero saber de você se é uma grande satisfação você trabalhar aqui no bloco Areal Folia, primeiro dia de carnaval, abrindo nossa festa aqui em Porto Velho. Cara, graças a Deus, começou com uma brincadeira e a gente tá aí já 7 anos, graças a Deus, abrindo agora o carnaval. A abertura do carnaval é aqui no hoje no Areal Folia, mas ainda tem muito carnaval pra galera. O carnaval só vai parar dia 17 de fevereiro e sempre é um prazer estar com essa galera aqui do bairro, onde eu nasci praticamente nesse bairro e pelos amigos é melhor ainda. Muito obrigado, DJ Williams. É uma satisfação ter você aqui no bloco Areal Folia também, né? Obrigado, obrigado, galera. E estamos aí no carnaval, vamos se cuidar, use camisinha. Quem beber demais não vai dirigir, beleza? Estamos aqui hoje com a coordenadora de trânsito, a coordenadora Marli. Dona Marli, eu queria saber que a senhora, qual o seu papel hoje aqui com a nossa população? O que a senhora veio fazer aqui hoje com eles? Bem, nós estamos aqui no carnaval fazendo uma campanha com a nossa equipe, com a ação Motorista Camarada, incentivando que sempre aquele que estiver de veículo traga alguém que conduza e que não vá beber. Nosso intuito é que divirta-se, mas com segurança e responsabilidade, para que não venha ocorrer acidentes após a bebida durante o carnaval. E que divirtam-se bastante. Estaremos durante o carnaval fazendo essa ação do Motorista Camarada até o final do carnaval aí. Falamos aqui com a coordenadora Marli, muito obrigado, tá? Que hoje seja uma noite muito proveitosa pra gente, que a gente beba com segurança, né? E que a gente vá de Uber, não é vergonha nenhuma pagar um Uber que é barato pra gente, né? Muito obrigado, tá? Estamos aqui com o nosso presidente, o grande presidente do bloco, Areal Folia, Gato Félix. O que você tá achando desse ano? Qual a sua expectativa? Tá surpreendendo? Ou o que você tá achando hoje do bloco? Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a Deus e todos os foliões que teve presente mais uma vez no Bloco Areal Folia e os nossos patrocinadores. Estou muito feliz que a gente vê que o trabalho vale a pena. Muito obrigado, Gato. A gente sabe que todo ano é uma festa e o Areal Folia é um dos melhores blocos da cidade. Só dizer que o pessoal brincar carnaval e com paz e amor, entendeu? E mostrar que carnaval não é essa violência que o pessoal pensa que é. Quantas pessoas tem no bloco hoje? Hoje a gente toma em torno de 2.200 brincantes. Surpreendeu pra você ou não? Surpreendeu, tô falando brincante só de camisa, né? Fora os pipoca que eu acho que dá uns 10 mil. Namora, que hora se eu te ligo, meu bem, vem, vem, vem! Cê quer fazer amor, tá louquinha pra me amar. Se prepara que essa noite vou fazer você pirar. Cê quer fazer amor. Se prepara que essa noite vou fazer você virar. Cê quer fazer amor? Joga pra cima, tchau! Cê quer fazer amor? Tá louquinha pra me amar? Se prepara que essa noite vou fazer você virar. Cê quer fazer amor? Cê quer fazer amor? Dá pra ver no seu olhar, tá carente de amor. Quero ouvir, vai! Não consegue disfarçar, vem sentir o seu calor. Quer se encontrar comigo, pra gente namorar? Que horas eu te ligo? Joga, joga, vem, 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 vem! Cê quer fazer amor, tá louquinha pra me amar. Se prepara que essa noite vou fazer você virar. Take it back.
assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.